me encontro aqui no Minas Centro. Hoje o dia é da FIEM e hoje é o dia do industrial do ano, de quem faz e acontece, quem acredita em Minas Gerais, quem acredita no Brasil, como a própria FIEM, que hoje faz essa homenagem. E que me diga, que me corrija o nosso presidente, são 42 anos que essa homenagem, que essa comenda foi criada, não é isso? Foi criada por Juscelino, né? Juscelino, isso. Na época, se eu não estou errado, Lídio Lunardi era o presidente da FIENG e foi seu presidente da CNI. Uhum. 50 e poucos anos depois, o Robson vem novamente ocupar a presidência da CNI. Né? Então, naquela época, Juscelino é que viu que faltava uma homenagem para aqueles empresários que se destacavam e criamos a medalha e até hoje temos homenageado aqueles que fazem por merecer, os empresários que acreditam e continuam acreditando. Porque a grande realidade, Paulinho, é o seguinte: o problema de indústria vem de hoje, é de muito tempo. Isso é toda uma diretriz de vocês hoje para os demais empresários, que além do nosso grande homenageado, mais 15, né? Primeiro, quem que é o grande homenageado? Bom, é o Bruno Melo, né, da Metalcida, né, companheiro nosso da diretoria, vice-presidente. Da FIENG. Da FIENG, claro. E uma pessoa determinada, né, um empresário de investimentos enormes que ele fez no ano retrasado, no ano passado, né, que acredita no país, em todas as dificuldades está aí. Bruno continua colocando a empresa dele no nível internacional, a empresa dele é um primor em tecnologia, né? Então é uma pessoa que nós ficamos muito felizes de ter nele um espelho daquilo que os empresários mineiros devem ser. Junto com ele, mais 15 em outra segmentação. Aí vem todos, e temos um muito importante, entre todos são importantes, mas Rubem Menin, da MRV, é um dos nossos homenageados também, com o mérito industrial, pelo muito que ele faz também pela construção civil, pela coragem que tem de ter tantos funcionários, pelo empreendedor forte que é, e assim outros também, que nós temos, desde homenageados, da panificação, com pequenas empresas, mas que também lutam, que também se dedicam, a empresários do porte do Rubens, do porte do Bruno Melo. Prazer, então. Muito obrigado. Prazer foi meu. E aqui você vê o seguinte, burro do ambiente, nós estamos os dois de gravar. Elegância. É, elegância. Prefeito, num momento conturbado, a gente vê aqui alguns heróis da resistência, as pessoas que pedalam na crise, né, que criam um lenço em vez de chorar. Grande exemplo, né, de Belo Horizonte, a nossa cidade, para o resto do Brasil. Bem, a verdade é que a maioria desses empresários homenageados hoje aqui, tantos outros que foram homenageados em anos anteriores, são, como você disse, heróis da resistência. São sobreviventes de muitas e muitas crises que tivemos nos últimos 30, 40 anos no Brasil. Tantas moedas, tantos voos de galinha. Mas a verdade é que, se você olha uma curva de tendência de longo prazo, né, o país vem, de fato, melhorando. Mas essa é uma crise muito grave e a indústria tem sido, digamos, foi e está sendo a maior prejudicada por erros de política econômica, nos últimos anos ou mesmo nas últimas décadas. E é muito bom saber que existe, né, uma cultura industrial em Minas já bem enraizada, que avançou muito nas últimas décadas, e a Federação das Indústrias e o Dia da Indústria e esse reconhecimento desses destaques é muito importante para incentivar tantos outros que lutam e novos que estão entrando aí a exercitar sua criatividade, sua persistência, sua inventividade, seu conhecimento para criar valor, né, para transformar nossas matérias-primas e dar a Minas Gerais um futuro melhor. Nesse tópico, a FIENG é uma grande incentivadora para todos os empresários, como o nosso grande homenageado. Certamente. A FIENG, com a qual inclusive eu colaborei no passado, ajudando na administração, ela é uma entidade muito importante, não só para a indústria, mas para a economia mineira como um todo, porque além, né, desse processo de relação institucional, de dar destaque a quem merece, ela tem um trabalho de base, né, de análise da economia, de treinamento de pessoal para as empresas, né,
de debate com o governo, de articulação com outras entidades, que é um trabalho insubstituível. Muito obrigado. Prazer. Industrial do ano, nosso Bruno Melo Lima, dona Beth, prazer, parabéns, né? Muito obrigado. Você que está à frente da Metal Cider, são quantos anos? São 32 anos 32 de anos. Atividades desse ramo de atividade. E como é que é uma homenagem dessa, dentro desse contexto socioeconômico, político atual, ter um reconhecimento, tem receita? Né? Olha, uma homenagem como essa, em suma, é um reconhecimento não a mim como empresário, né? Mas aos empresários todos de Minas Gerais que insistem em acreditar que a nossa economia é muito mais forte do que qualquer crise e que permaneceram com seus investimentos, acreditando que em breve as coisas vão voltar à situação anterior de progresso e de continuidade da nossa economia. Menos choro e mais trabalho. O choro é sempre livre, né? Mas ele não leva a lugar nenhum. Mas tem lenço também, né? Pode-se fabricar lenço também, né? Mas ele não leva a lugar nenhum. A gente tem que trabalhar, a gente tem que acreditar, e é exatamente isso que nós fazemos a todo momento. Tá. E muitas vezes a crise é uma boa oportunidade de fazer investimentos, para aqueles que acreditam, é uma ótima oportunidade para isso. Tá. Foi o nosso caso. A Metal Cider são 32 anos. Quantos empregados hoje? São aproximadamente 1.500 funcionários diretos. Tá. É o setor de siderurgia, de ferrugusa, né? Hoje nós estamos atuando no setor de siderurgia, produzindo ferrugusa. Estamos também produzindo, temos uma fábrica de autopeças em ferro. Fazemos peças automotivas e estamos também no ramo de madeira. Não só porque a madeira é o nosso principal insumo, como também é um mercado muito interessante e que está crescendo muito no Brasil. Também em Betim, não? Não. A madeira, elas são fazendas espalhadas em diversas regiões. Mas a central toda é Betim? A central toda é Betim. Isabete, a velha e tradicional pergunta, não atrás, lado a lado, de um grande homem, uma mulher, altura, três filhos, não é isso? Três filhos. É uma história, é um diário de bordo, né? Bacana, né? Muito bonito. E foram anos de dedicação, né? Nós temos 42 anos de casados. Então, eu acho que nós tivemos muita recompensa nisso. Nós trabalhamos todos juntos, né? Na Metal Cider, todos os filhos trabalham, eu trabalho. A união é uma alegria. É uma alegria no dia a dia. É uma alegria. E uma receita também de união, né? Exatamente. Com certeza. Isso só aumenta, né? Essa união que a gente tem de família. Okay. Parabéns para vocês. Muito obrigado. Né? Tá ok. Prazer. Obrigadão. Obrigado. Bem, dois homenageados. Acho que vocês foram escolhidos aqui para falar em nome dos demais aqui. Rubi Meni, o Alexandre Viegas. Eu fiquei sabendo, para descontrair um pouquinho aqui, que o Alexandre hoje foi ao salão hoje para receber essa honraria. É verdade ou não, Roberto? Mas deve ter ido, porque está bacana, não está? Ficou bem, né? Ficou bem, está bem. A defesa. Ô, Paulinho, olha aqui. Eu tô. Ficou vermelho. Faço de tudo para ficar parecido com você. Eu sei que está bonito. O meu pintei de branco, como o Roberto. Vem cá, brincadeiras à parte, como é que essa homenagem, esse reconhecimento hoje, da nossa FIENG a vocês. Começar pelo maior. Tá. Ô, Paulo, é o seguinte, a gente gosta, é bacana, ainda mais no momento desse que nós estamos passando, um momento de desafio, né? Minas está passando um momento muito difícil com essa crise, então é um momento que a gente valoriza o trabalho e que pode ser um exemplo para outros, então a gente fica muito satisfeito. Viu? Defesa sua, quem não é o maior, tem que ser o melhor. Nada. Deixa eu te falar, Paulinho, a gente realmente fica muito satisfeito. É um momento complicado, né? Um momento muita adversidade, mas acaba sendo, o Feito Rumes falou, um motivador, né, para a classe, que tem sofrido muito, mas se Deus quiser, dias melhores virão. Muitas emoções?
Todo dia, muitas. É uma por dia, um leão por dia, né? Não, as emoções do Atlético são só quando o Cruzeiro joga. essa discussão sempre. Parabéns para você. Obrigado, muito obrigado, obrigado. We'll be right back.